Salve, salve, galera. Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou com o NBA 2K17 com o nosso Ala, o nosso Small Ford. Timo Smith, jogador do Milwaukee Bucks. Vamos aí que a gente tá seguindo a carreira na NBA, mais um dia de trabalho. Eu vou dar uma olhada aqui no calendário para ver o que a gente tem para fazer hoje. Bom, acabei aí já então, aqui no off day, né? Acabei já fazendo algumas coisas e agora eu tenho treino com o time. É obrigatório, não posso faltar. Vamos que vamos então, cheguei aqui já na nossa arena de treino, nossa quadra de treino, tá todo mundo aqui, tá ali o Monroe e tal. Esse tipo de treino, galera, eu já falei várias vezes em vários vídeos, você não pode faltar. Se você faltar, você tem consequências, né? Eu mesmo já sofri consequências aqui de faltar um treino, que foi perder minutos de quadra. Então, eu aconselho a vocês, eu sei que às vezes parece chato, mas de vez em quando tem coisas bem legais pra fazer aqui na arena de treino, né? Além dos treinos comuns com o time, tem alguns desafios com outros jogadores, né? Então, venham treinar, que é sempre bem legal você passar esse tempo aqui com o time, né? Além, eu não sei se tem... se tem influência direto na química, esse tipo de coisa, mas é sempre legal vir treinar. Vamos ver qual é o treino? Um contra um, né? Vambora. Começando aqui um X1, ó, com o Middleton. É o Middleton. Pra lá. Opa, opa! Que jogada! Bom, final de treino. Estou aqui só treinando por último o meu free throw, que eu preciso melhorar, vocês sabem, eu tenho perdido bastante. Então, final de treino, vamos direto pro jogo daqui mesmo, vambora. É isso aí, rapaziada, caímos aqui então, vamos enfrentar o Cleveland Cavaliers, o time do Kai Irving, LeBron James, Kevin Love, J.R. Smith. Enfim, é um time extremamente forte, vocês sabem, né? É o atual campeão da NBA, não precisa nem falar nada, não preciso nem apresentar pra vocês, né? Tem muita gente que já torce pro Cleveland desde pequenininho, se é que vocês me entendem. Então vambora, batendo bola aqui, aquecendo com o time, eu quero só verificar legal, quero só conferir qual é o time do Cleveland Cavaliers que vai vir titular, vamos ver. Dando uma olhada aí, olha só. Kai Irving, Shumpert, LeBron James, Kevin Love, Tristan Thompson, J.R. Smith não é titular. Tá aí LeBron James, o King. A bola vai subir, ainda estou no banco, apesar de ter subido bastante meus minutos na rotação. Olha o LeBron James, mas ainda estou no banco. É lamentável esse tipo de coisa, certo? Então vambora, a bola vai subir para mais um jogão da NBA. E eu já estou pronto. Vambora, então vou simular, galera. Lembrando que tá, tem aí um link na descrição pra vocês votarem na câmera. Não esqueçam disso, beleza? Vou jogar hoje aqui nessa câmera turbo pra vocês matarem a saudade. Olha o Kai Irving. Pra três. Começando os trabalhos, Kai Irving. Timeout do Kid. Marcação, marcação, marcação. Tem que ter marcação. Boa, pirulito roubado. Vambora, vambora, vambora. Tenta comprar. Isso, garoto. Bela bola curtinha ali do Antetokounmpo. Bela bola curtinha do Antetokounmpo. Definitivamente, pelo visto, você realmente shooting guard sempre quando o Antetokounmpo estiver em quadra, né, cara? Esse é um problema sério que eu vou ter que contornar aqui no Milwaukee. Alley-oop, Justice com o Antetokounmpo, cara. Que bola maravilhosa. Eu tava dizendo sobre ser shooting guard, né? E isso realmente vai ser um gigantesco problema, cara. Eu acho que eu só vou contornar esse problema se eu pedir troca. Ai, pulei errado. Era pra ter pegado o J.R. Smith. Vambora, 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 vambora. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, ó. A parede. Isso, isso, Giannis. Isso, Giannis. Vou dentro. Ui, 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 ui. Quase, quase, quase eu consegui fazer ali a N1. 30-23, tamo no jogo. No primeiro lance livre. Chorou e caiu. Tem que melhorar esse lance livre, cara. Já vi que treinar bastante lá no off day ajuda a melhorar consideravelmente. Então tem que treinar bastante. Caiu. Calma. Fica nele, Justice, Justice, fica nele. Não deixa ele passar, não. Não, não. Kevin Love. Peguei. Bloqueado aqui, não, neném. Não na minha casa, Kevin Love. Olha isso. Rejeitado. Mais uma vez, Kevin Love bloqueado lá no alto. Cheguei, cheguei. Calma, Justice, cola nele. Não, aqui tá marcado, tá marcado. Não, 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 não. Olha, de longe. Deu aro, deu aro, deu. Ai, caiu. Boa. Vem fazer. Toma aqui, toma aqui, toma aqui, toma aqui. Se mexe. Passei. Opa, opa. Falta no garoto.
Falta da fera. Lance livre. Caiu primeiro. Muita calma nessa hora. Ai, não. Vamos voltando então. Vamos ver quem é que vai falar. Deve ser o LeBron James, muito provavelmente, né? Vamos ouvir. Go back and I'm able to you know, read the scouting report, you know, and also when I get to the arena, I also watch more film on each and every guy that's going to be playing, guys that I know I may be, you know, matched up against, you know, throughout the night. So I'm not surprised by anything if it happens throughout the game. So it's a lot of preparation that goes in, you know, to just one game, just trying to get one win, but that's what it takes to then get. Isso, garoto. Plane. Plane. Vem. Era no Tom Make. Bora, Denver. Justice. Boa bola, Justice. Calma. Pra cima do J.R. Smith. Se liga no trabalho de perna no low post, garotinho. Denver, passe aqui. Não. Voltei, vem. Isso. Trabalha. Vambora. Não. Ai, vou pegar. Peguei. Bloqueado. Olha esse bloco maravilhoso, meu Deus, no Mo Williams, no contra-ataque, a lá LeBron James foi pregado lá em cima, Mo Williams, olha que maravilha de bloco. Justice, vem, não? Tá bom, vou abrir aqui, não, boa Tom Maker, cara, quando eu melhorar isso. Vambora. Tava dizendo que quando eu melhorar, aumentar os atributos ali no meu finisher, né? Na minha finalização, cara. É, vai ser difícil segurar o garoto, hein? Ah, errei o segundo. Calma, Justice. Isso, garoto. Vambora pra três. Deu o aro, ai. Rebaixa. Ai, não. Voltei. Calma. Tá controlando aqui a situação. Não. Desculpa, treinador, agora foi total culpa minha. 48 a 35, vai subindo a larga vantagem. Calma, não! Eu vi, bora, Justice. Excelente bola, eu vi, garoto. No último jogo ele fez 17 pontos aí, o Justice. Lá vem o King. LeBron James, cheguei de arde. Não! Ai, peguei! Ai, falta nele do Plumlee, cara. Ai, meu Deus. Isso, garoto. Vem, Tomeke, aqui na esquerda. Tomeke. Isso, garoto. Não. Ai, não tá dando certo esse pick and roll. Tô falando pra vocês. Vamos, Justice. Pra três. Justice Young, senhoras e senhores. Fui pro banco. Na metade do segundo quarto. 11 pontos de vantagem pro Cleveland. Provavelmente não vou voltar nesse último quarto, é muito provável. Não estou tendo muito embates com o LeBron James, como eu falei. Olha, 71 a 55. Porque quando eu entro e... na maioria das vezes ele não está em quadra, porque eu entro com o time reserva. E quando eu entro com o time titular, eu sou churinguagem. Então eu acabo marcando aí o Mo Williams ou Kyrie, what were you all focusing on coming into the game tonight? Olha aí o... So I come out with a, you know, intense focus and intensity that, you know, other teams can't match. Just doing whatever it takes to, you know, keep our tempo. You know, guys are in a great rhythm when we have a great tempo. So just trying to get everybody involved and do whatever it takes to win. Well, we'll see if you can keep playing at your pace in the second half. Thanks a lot. Back to you, Kevin. Thank you, David. Então é isso. Vambora, então. Vai ser difícil a gente tirar essa vantagem aqui, porque, acima de tudo, o Cleveland também é um pouco apelão, né, cara? Além do Golden State, é claro. Michael Carter Williams. Justice, calma, vou colar, segura, isso, passou bem, Tedovic, isso, que belo passe, Andy One pro Greg Monroe, que passe do Tedovic, que jogada de equipe, jogada trabalhada, vamos trabalhar que a gente vai chegar nesse placar, em 72 a 64, vamos acertar essa bola, agora sim, com o LeBron James, ai, passou, Thompson. Calma, marcando o King, hein? Tô marcando o King. Ah, não é, gente. Ah, gente. Ai, velho. LeBron, cheguei. Não, esperam chegar, LeBron. Deu aro. Isso. Boa, garoto. Vambora no contra-ataque. No giro.
Meu Deus! Olha essa bola pra cima do LeBron James. Ficou procurando até hoje o LeBron. Olha que giro maravilhoso. Se liga. Olha esse giro pra cima do LeBron James. Fazendo isso com 67 de overall, imagina mais alto. Calma, LeBron. Peguei. Não, errei o bote. Peguei, rebote é meu. Calma. Vamos, Justice. Pull up. Ai, meu Deus, deu o aro. Ah, não, Justice. Kevin Love, claro que vai cair. Claro, tio. Isso. Encosta aqui, vem. Vem a parede pra mim. Não, do outro lado. Isso, morou. Bora, Justice. Belo passe. Que jogada de equipe maravilhosa. Segura, vambora, vem. Teletovic, vou passar. Me solta, LeBron. Peguei, rebote é meu. Calma. Ai, cara, eu não tô conseguindo subir pra essas bandejas. Caiu o primeiro lance livre, 83-74. Acho que ainda dá. Ai, não, velho. Justice, calma. Vem comigo aqui. Isso, garoto. LeBron, a parede. Calma, fake. Calma, vem, Morrow, isso, Morrow. Vambora. Vamos pro jump. Caiu no jump, finalmente, né? Isso, garoto. Na parede, Morrow. Isso, bate na massa, LeBron. Que eu vou dentro. Não, vambora. Hanson, Justice! Pra três! Parede, ó. Bate na massa. Calma, Justice. Calma, Justice. Isso, picado, devolvi. Calma, passei. Caiu! No tapinha, mas caiu. Alley-oop com Justice. Se liga, cara. Essa dupla tá ficando extremamente entrosada. Olha o passe, ó. Se liga na jogada maravilhosa. Que dupla, meus amigos. Faltando 3 minutos pra terminar o terceiro quarto. Não, fui olhar o relógio. Mano, não pode ter um segundo de descuido, velho. Sério. Justice, se a parede vai vir aqui, ó. Calma. Vem, bate na massa. Calma. Passei. Alley-oop, agora sim. Enterrada reversa. Olha o passe do Justice, cara. Que dupla, meus amigos. Que dupla vai surgindo. Se liga só na visão. Olha o Justice só por cima de três jogadores. Chegar a proteção. Já tá por 20, né? Aquela vantagem que eu já falei pra vocês, que provavelmente é script. Passei. Fui dentro. Falei pra vocês, né? Já tá a vantagem de 20 pro Cleveland. E ela vedova. Calma, picado, boa, Justice, proteção, só chutar. Pra três! Bom, final de terceiro quarto, aquela vantagem marota. Isso deve ser script, cara, não é possível. Tô jogando bem, né? Tô jogando bem individualmente, mas o time, enfim, deu uma caída. É que assim, sei lá, quando o time troca muito... O time não consegue manter, tá ligado? Eu sei que isso é normal na maioria dos times, até o Golden State sofre muito com isso, né? Mas seria legal se a gente conseguisse manter um padrão, né? Principalmente na defesa, cara. Coisa que eu não sofria no Minnesota, né? Quando trocava. Então vambora, vamos iniciar o último quarto. Vamos ver se eu jogo bastante. Não joguei no último quarto. Voltei no finalzinho já. Faltando 30 segundos, ó. Infelizmente. Calma, chegou a marcação. Kyrie Irving de longe. Meu Deus, Kyrie. Bom, o ginásio já tá praticamente vazio aqui. Ai, não, rebote é meu, ofensivo, calma. Ele também chuta. Ai. Vamos chutar aqui, ó. Fim de papo. 128 pro Cleveland, já 110 pro Milwaukee. 19 pontos, 9 rebotes e 1 assistência. Galera, provavelmente nos próximos vídeos eu vou aumentar a dificuldade aí pro Hall of Fame, beleza? Mais uma derrota. Hoje em casa, o ginásio já estava até vazio antes do jogo acabar. Bom, galera, não esqueçam de fazer aquela avaliação de sempre, beleza? Com o seu like, que é sempre muito importante pra mim.
e o seu comentário também para vocês avaliarem bem o vídeo e fazer com que cheguem outras pessoas, e assim faz com que o crescimento do canal aconteça, beleza? Vou ficando por aqui, não esqueçam que no link da descrição, o primeiro link, tem a enquete para a câmera. Se você ainda não votou, vote lá. A câmera Turbo, que foi a que a gente jogou hoje, e a câmera Broadcast, que foi a do último vídeo, aquela de transmissão normal da NBA, beleza? É sempre importante o seu voto e a sua participação. Vou ficando por aqui, valeu!